No momento que o Brasil enfrenta, né, um violento processo de destruição da nossa memória coletiva, que é quando a Cinemateca pede socorro. Ela permanece fechada desde agosto de 2020 e o perigo é iminente. Então, eu queria que você começasse me falando qual é, explicando para a gente qual é o valor daquele material que está depositado lá na Cinemateca Brasileira. Em primeiro lugar, muito obrigado ao Canal Brasil. Um prazer estar conversando com você novamente. Queria dizer que eu descubro filmes no Canal Brasil toda hora. O último foi o Fico Te Devendo Uma Carta Sobre o Brasil, um documentário maravilhoso da Carol Benjamin. Aliás, um documentário que fala sobre memória e sobre a importância da gente entender o nosso passado para poder construir um futuro coletivo, solidário. É um filme incrível. Certos eventos, melhor silenciá-los em nome da paz da família brasileira. Quando eles voltaram, cumprindo a lei da anistia, as suas armadas ficaram quietas, mas eles começaram a contar essa história à moda deles. A situação da Cinemateca Brasileira é desesperadora. Eu queria lembrar que em 2011, ou seja, há exatamente 10 anos, a Cinemateca Brasileira foi eleita uma das 3 melhores cinematecas do mundo pela Federação Internacional de Arquivos Audiovisuais, né? Então, nós éramos dos países, né, um seleto grupo, nós fazíamos parte do seleto grupo que melhor cuidava da sua memória e, portanto, da nossa identidade. Hoje, tem mais de um ano que os técnicos super competentes da Cinemateca Brasileira já não estão mais na Cinemateca Brasileira. E isso é muito ruim, porque você não tem controle de acervo, você não tem manutenção do acervo. E esse é o maior acervo da América Latina. A gente está falando de absolutamente tudo que você puder pensar do audiovisual brasileiro, desde os primeiros filmes dos viajantes, dos documentaristas viajantes, as primeiras imagens da Amazônia, as primeiras imagens do Norte, as primeiras imagens do Rio de Janeiro, a expedição do Rondon, os gols do Pelé, o Canal 100, toda a nossa história dos anos 60 contada através do cinema novo, Oscarito, nossos grandes comediantes, os atores extraordinários que a gente teve, todo o acervo da TV Tupi. Pense em alguma coisa que fale do Brasil, isso vai estar guardado na Cinemateca Brasileira e muito provavelmente sem cópia. Não há cópia disso. Então, se esse acervo for perdido, é um pedaço imenso da nossa memória e do nosso passado que vai, infelizmente, por água abaixo. Espero que a sociedade brasileira como um todo perceba que ela é dona da Cinemateca Brasileira. A Cinemateca Brasileira não é de um governo. A Cinemateca Brasileira das gerações futuras, é dos seus filhos, dos meus, de todo mundo que está assistindo isso aqui hoje. O que a sociedade civil e os envolvidos também da indústria do audiovisual podem fazer? Que tipo você acha de pressão? O que, que pode ser feito para a gente tentar colocar esse imbróglio para andar e para ser, enfim, resolvido? Olha, eu acho que todos nós temos que levantar a voz e pedir a reabertura da Cinemateca Brasileira e a reincorporação do seu corpo técnico, porque é preciso entender que são profissionais extremamente especializados e qualificados que formam aquele corpo técnico. Então, o que nós pudermos fazer dentro das nossas associações, na ida para jornais, se a gente puder conversar com pessoas à nossa volta, tudo que puder ser feito para pressionar por uma coisa que é nossa de direito. Novamente, a Cinemateca Brasileira ou qualquer outro órgão de memória não é de um governo, ela transcende governos, ela atravessou todos os governos. A Cinemateca Brasileira tem mais de 70 anos. Então, que respeitem esse passado e que possibilitem a continuação desse trabalho. Escrevam, falem, batam tambores, tudo que puder ser feito pela Cinemateca Brasileira tem que ser feito. Na Câmara dos Deputados, a deputada Jandira Fegali tem feito um trabalho constante na Comissão de Cultura, tentando manter esse assunto à tona. Esse é um exemplo do que pode ser feito em outras instâncias, eu acho.
E esse seu engajamento na defesa e na salvaguarda, né, do patrimônio cinematográfico não é de hoje. A gente sabe que você está envolvido em iniciativas como a criação do Arquivo Mário Peixoto. No ano passado, você recebeu um prêmio da FIAF, né, a Federação Internacional de Arquivos de Filmes, por conta desse engajamento e dessa salvaguarda. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.